Mudou, mudou, viu? Tô tocando. Por aí. Eita, camisa feia! Oi, eu ia colocar pra você no campinho do Flamengo, filho. Um caldinho. Aí eu ia pra cá. O Ramon é o que? Ela disse. Vascaindo. Não, vascaindo não. Ele é vice. Eu ia pra casa no mesmo momento. Viciado, você disse bem, viciado, tá saindo.